fala de história, mas que a gente se esquece. Esse pedaço de terra onde a gente vive foi o que mais abrigou africanos escravizados na época que a escravidão era legal. Então, tem muita gente que é negro e que sequer se reconhece como negro, porque não olha pro espelho. Outra coisa, que quando a gente fala minoria, vamos falar sobre mulheres, né? Vamos falar sobre a minoria, vamos falar sobre representatividade. A diferença dados IBGE do ano passado entre mulheres e homens no país é de 6 milhões de mulheres a mais. Quando a gente está falando de indígena, quando a gente está falando de afro-brasileiro, quando a gente está falando de interior e quando a gente está falando de mulher, a gente está falando mesmo, deveria estar falando mesmo, da maioria. Faz sentido o que eu estou falando? Uhum. Estou muito apaixonada? Que bom. Eu sou bastante apaixonada por esse assunto. Se estiver meio doido, vocês me falam. Mas assim, para dar um consolo no nosso coração, eu convido vocês, quem quiser estudar mais o tema, um dos livros recentes mais legais é o livro Brasil, uma biografia, que foi escrito pela Lília e pela Heloísa, duas mulheres que escolheram escrever sobre a história do Brasil do ponto de vista de uma biografia, não do ponto de vista de uma história crua. É um livro gostoso, interessantíssimo de ler. E elas trazem sempre essa noção de que o Brasil não é mesmo para principiantes. Então, meio que tudo bem a gente até agora não ter entrado em contato com a nossa realidade. Mas também já está passando da hora, né, de tudo que está acontecendo, a gente entender quem somos e quem a gente pode ser se a gente quiser. E daí tem uma fala minha que eu adoro, porque ela é bastante polêmica, que é: dado tudo isso, dado que a gente é tudo isso, dado que a gente tem todo esse repertório, que a gente nem olhou para ele, que a gente nunca fez nada com ele, inovar não é o mais importante. Me desculpem. Quando a gente estiver falando sobre criatividade, sobre inclusão, sobre diversidade, sobre representatividade, sobre mudar o mundo, sobre impacto local neste território, a gente não precisa buscar o novo. Tem muita matéria-prima na nossa história que a gente sequer considerou. Isso não é nem sustentável, que é uma palavra que a gente gosta muito de usar. E por que que inovar não é mais preciso? Porque se a gente for pensar em todas as questões e todos os dilemas que a gente tem hoje no contemporâneo, vamos lá. Saber de onde vem o que a gente come. Se alimentar melhor, se alimentar sem agrotóxicos, pensar em novas composições de família, pensar em como a gente lida com amor e com fé e com espiritualidade, pensar em novas formas de fazer criatividade com a matéria-prima que a gente tem ao nosso redor. A gente vai achar todas essas respostas exatamente nesse repertório que a gente nunca olhou. Nada hoje, dia 20 de maio de 2016, é mais contemporâneo que a tradição. Eu vivo um momento muito feliz para a minha pesquisa, porque é pela primeira vez, quando a gente quer falar sobre saúde, está todo mundo querendo saber o que as benzedeiras, os curandeiros, os xamãs estão fazendo. Quando a gente quer falar sobre matéria-prima para alimentação, para cosméticos, para moda, está todo mundo tentando entender quais são as tramas naturais, quais são as cores naturais. Hoje, nada é mais contemporâneo que a tradição. Então, a gente não precisa ficar obcecado pelo novo. E aí, eu tô trazendo muito essa fala, que é uma fala que eu gosto muito, de uma websérie que se chama Tão Longe, Tão Perto, Tão Longe, de uma turma que pegou a estrada e foi pro norte do país gravar e fez um longa com um belíssimo nome de Largou as Botas e mergulhou no Céu. Nessa websérie, a Isa Grispon, uma historiadora, a curadora do Museu da Língua Portuguesa, do Caio Sertão, no Recife, falando sobre o momento que a gente vive, que é, a gente vive muita sensação de que o mundo tá acabando, né? Vocês não? Não? Que bom, Priscila. Mas eu tenho escutado muito assim, agora, como é que vai ser o modelo de governança? Agora, em quem que a gente acredita? E agora, quem que a gente confia? E agora, como é que eu vou falar o que eu penso sem brigar com meu cunhado? E agora? A gente tá meio na sensação assim, e agora? Vou pra rua, mas e aí? Eu não sei mais como é que as coisas estão organizadas. E aí, nessa websérie, a Isa traz essa fala que eu acho poderosíssima, que é: pergunta pros índios como é que faz pra viver num mundo que acabou. Ou seja, o Eduardo fala isso. É uma fala que a Isa traz até recuperando o Eduardo. Que é exatamente isso, né? A cosmogonia dos povos ameríndios, há pouco tempo atrás, há quatro gerações atrás, deixou de existir como tal. E, de novo,
São povos que estão crescendo em representatividade, são povos que estão crescendo em luta com muita dificuldade, como não antes. Então, se a gente quiser perguntar para alguém mesmo como é que faz para a gente sobreviver a um mundo que está acabando, a gente tem um povo muito massa para perguntar. Tá, Maíra. Então, a gente não olha para o Brasil que a gente... para outros Brasis, porque a gente não aprendeu a valorizar o que é diferente, porque a gente aprendeu que o massa é o sofisticado, que é algo que é alheio à nossa verdade. Mas como é que a gente faz, então, para a gente começar a olhar para esse Brasil que a gente não vê? Tem toda uma ferramenta que está sendo criada agora por uma turma de antropólogos e de fotógrafos, da qual faz parte, que é toda uma metodologia de empatia cultural, que é essa possibilidade de se entender como parte de uma cultura e de pensar em propostas que dão conta de falar de nós, que dão conta de imaginar quem podemos ser. E o primeiro passo, né, se a gente vai pensar assim, ah, então me dá essa cartilha, qual que é o primeiro passo para a gente fazer isso? É assumir a pluralidade, é assumir que somos Brasis e não só um Brasil. E nessa medida, assumir também um outro conceito que está surgindo aí para discutir um pouco o conceito de mestiçagem, que é a heterogeneidade, que é essa noção de que existem diferenças. Sim, e que é importante a gente ter a noção das diferenças. Mas é que é no encontro dessas diferenças que a gente tem, inclusive, a potência criativa para imaginar o que a gente pode ser e para costurar, criar, tramar o mundo, o Brasil, que a gente quer ser. Então, a heterogeneidade marca a diferença, somos diferentes, mas devemos nos encontrar para falar, inclusive, sobre essas diferenças. Devemos abraçá-la. O segundo passo dessa coisa que a gente está estudando aí, com esse nome de empatia cultural, é a estética do bem-querer. Esse termo, ele foi cunhado por um fotógrafo que se chama Ripper, que é um fotógrafo carioca, que na década de 80, ele era contratado para fotografar o Vale de Jequitinhonha, por acaso, o lugar onde eu fui criado. E era polígono da seca, Sudene, pobreza. Ele era contratado pelos grandes veículos, pelos grandes jornais, para fotografar contraste, seca, chão rachado, remela no olho, lata d'água na cabeça, que era isso que vendia naquela época. E ele fotografava, mas de tanto ir a esses lugares, ele começou a ver uma coisa que ele chama da falta da presença, e não a falta da ausência. O que existe nesses lugares? O jeito de se organizar de uma forma economicamente criativa. Gente, que tanto telefone aqui. De se organizar de uma forma economicamente criativa. O fazer manual dessas pessoas, que ajuda tanto na autoestima quanto na representatividade, no caso, por exemplo, das bonequeiras. As cantigas e a forma de se relacionar e de contar histórias a partir da oralidade das lavadeiras do São Francisco. Então ele começou a olhar essa pauta da presença. E aí ele voltava com uma pastinha, né, e falava que todas as fotos que vocês querem, preto e branco, com o traje, remela no olho. Mas, deixa eu mostrar outras coisas. E ele conta que, obviamente, ninguém comprava aquelas imagens. Falava, que lindo, Ripper, mas... E aí ele começou a falar, tá, vou fazer meu trabalho autoral, tô me pagando pra ir pra esses lugares mesmo, vou fazer. E começou a fazer isso na arte. E começou a fazer exposições e a entender que o que ele fazia era a estética do bem-querer. Que a partir do momento que ele cobria, registrava e salvaguardava o que existia nesses lugares, ele estava causando uma empatia cultural e ele estava deixando um impacto local positivo de autoestima cultural. Que é uma das coisas mais poderosas quando a gente pensa em criatividade, quando a gente pensa em inovação focada em cultura. Gente, estou falando besteira. Não? Como é que tá de tempo? Terminei que já acabou, né? Não, tá. Então, na verdade, tudo que eu faço, quando eu falo desse convite de olhar para o Brasil, que a gente não vê, é um convite para aprender. Aprender outras nossas histórias. Porque chegam na gente algumas histórias muito editadas ainda. E eu faço isso principalmente no www.brasis.bc. Uma central de conteúdos e redes de projetos que existe para estimular o autoconhecimento da gente de forma muito positiva. Eu hoje sou a fundadora desse projeto, sou a editora-chefe, somos uma rede de 13 colaboradores de todas as regiões do Brasil, em formações diferentes, que se propõem a colaborativamente contar essas outras histórias de Brasil. Então, junto comigo existem antropólogos, existem fotógrafos, existem artistas, cineastas, pesquisadores, comunicadores, jornalistas. Então, se vocês quiserem, depois vocês podem dar
molhada. E uma notícia super legal que a gente tem para contar é que, em meio a esse contexto de escassez e, segundo alguns, de retrocesso, a gente acabou de lançar um festival super legal em São Paulo. Se chama Os Brasis em São Paulo, um festival que foi acelerado pela AMAPI, que é a área de inovação social do Rio. A gente está com o edital aberto, convidando 9 criadores a viverem com a gente um período de residência artística, que são 5 finais de semana, de junho a outubro, que culminam em novembro, numa exposição dentro da Galeria do Station, numa intervenção urbana, um projeto audiovisual, provavelmente um curta, e um site que vai revelar para São Paulo que existem mestres de cultura brasileira que moram aqui. E que são pessoas que, se a gente rompesse a nossa barreira, o nosso preconceito e a nossa hierarquia de conhecimento, a gente ia entender que a gente tem muito para aprender com elas. O senhor da foto é o mestre Ananias, o mestre do Recôncavo Baiano, o mestre de samba de roda, uma pessoa que sustenta uma comunidade de 600 pessoas em São Paulo com capoeira e samba de roda. Ele trabalha durante o dia como vigia de uma maternidade que eu tenho certeza que todo mundo aqui já passou. À noite, nos finais de semana, ele é um mestre na comunidade dele. Se a gente se permitisse olhar para as pessoas a partir de outros critérios sociais, a gente ia entender que, em meio às pessoas que circulam entre a gente, existem mestres muito mais importantes e com muito mais conhecimento para compartilhar com a gente do que muitos PhDs da USP. Pronto, acabou.